Dia 23 de julho, eu e o Nelson, nessa estrada deserta, indo sentido Bojuru, depois São José do Norte, onde a gente vai atravessar de balsa para Rio Grande, continuar nossa viagem até chegar no Uruguai. Frio, Nelson? Oi, tô vendo o sol. Esse sol é só ilusão. Tá sol, mas tá frio, pessoal. Seguir viagem, tirar os pés do chão, viver à margem, correr na contramão. Imagem e perfeição, segue comigo e me dá a direção. Se dizem que é impossível, eu digo é necessário. Se dizem que estou louco, fazendo tudo ao contrário, eu digo que é preciso. Eu preciso, é necessário. Seguir viagem, tirar os pés da terra firme. Seguir viagem. Reserva do Taim. Chuva se aproximando. Vento muito forte e a gente pedalando, correndo a chuva. Beleza aí, Nelson? Daqui a pouco a gente chega no Taim na reserva. É o que nos dá coragem, não é o mar nem o abismo, é a margem, o limite e sua negação. Se dizem que é impossível, eu digo é necessário. Se dizem que é loucura, eu provo o contrário e digo que é preciso. Eu preciso, é necessário. Viagem, tirar os pés da terra firme, seguir viagem. Fazendo carinho no pinguim em Punta del Diablo. Sensação, Nelson? Incrível isso, cara. Estamos aqui no Uruguai, mais de 1.300 km pedalados desde Curitiba, pra simplesmente ter um encontro fantástico com o pinguim. Realmente sensacional. Sensação, pinguim, de encontrar com a gente. É um pinguim de poucas palavras, mas tudo bem. São 10 dias de viagem e encontramos
praticamente uma fauna inteira pelo caminho. Várias aves, capivara, todo jacaré, tipo de animal. Jacaré, tatu. I'm alone, I'll be better off than I was before. I've got this life, I'll be around to grow who I was before. I cannot. Estamos nesse momento deixando as bicicletas ali na parada e estamos a bordo de um carro safari indo para Cabo Polônio. O legal é que a gente está sentado bem aqui em cima. E aí, Nelson? E aí, galera? Direção à colônia dos cães marinhos. E aí, Marcão? O que você tem a dizer nesse momento? Nacional do Cabo Polônio. Aqui em Cabo Polônio, litoral do Uruguai, na maior colônia de leões marinhos da América do Sul. Paredão de eucaliptos, bem grande, que forma um túnel no meio da estrada. Legal.